Olá, galera bacana do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Meus amigos, estamos aqui mais uma vez e agora estamos com uma máquina um pouquinho menor. Estamos aqui com essa aqui é uma Turbo Limpeza 7.5, né? Essa máquina ela é 7,5 kg de roupa seca. E nós queremos estar mostrando para vocês nesse vídeo aqui um pouco do que você pode aprender em máquinas de lavar. Voltamos aí, pessoal, com o nosso vídeo aula, porque estamos nesse vídeo tentando ajudar vocês aí a entender melhor sobre problemas, funcionamento e as demais coisas que pode acontecer com a sua lavadora. Vamos colocar essa máquina aqui, pessoal, na tomada. Vamos ligar para ver o que está acontecendo com ela. Vamos aqui na tomada. Vamos ligar a lavadora. Ela veio para cá para a gente fazer um orçamento e tentar dizer o que está acontecendo. Olha aqui, pessoal, primeira coisa que se observa numa Electrolux, na hora que você liga ela, geralmente ela vai dar aquele ronco, vai dar uma volta aqui, ó, tá? Vou desligar. Tá? Aqui ela está ligada. Ó, escuta aí. Não girou. Quando ela está certa, ela dá esse ronco e dá uma volta, dá aquele estalo e para. Agora eu vou passar aqui na centrifugação para nós ver. Ela está fazendo barulho de entrar água normal, de jogar água para fora. Escuta aí. Mas está roncando o motor e não girou. Não vai. Ela trabalha com a tampa aberta, eu não sabia disso. Olha aqui, vamos ver. Olha aqui, o atuador dá para ver que está atuando, porque a Electrolux, esses modelos, quando você vai girar o cesto aqui, ó, ele está travado. Por exemplo, se eu desligar, olha aí, o atuador tá bom. Olha aqui, ó. Tá travando. Agora eu vou ligar. Esse barulhinho tá meio estranho. O atuador funcionou, olha aqui. Certo? Mas só que a máquina não dá aquele giro. Para concluir, eu vou fazer mais uma vez. Vou desligar. E agora eu vou ligar. Liguei. Observem, meus amigos. Parece ter problema mesmo. Não rodou, tá roncando. Tá dando ronquinho. Mas não tá girando. Agora pediu água. Então vamos ter que ver se ela, na hora de lavar, o que ela faz também. Para centrifugar não girou. Agora nós vamos tirar esses parafusos aqui atrás para nós ver como é que tá, se ela tá batendo. Vamos ver se ela tá batendo. E para nós saber se ela está batendo, se ela está sem água, vocês sabem que essas máquinas automática, eletrônica, enfim, não bate sem água. Mas nós podemos fazer ela bater. Você também pode aí na sua casa, mesmo que você não seja técnico ou não tenha lá conhecimento, experiência, não tenha muita arte em máquinas aí, né? Que nem nós temos aqui.
né? Mas eu quero dizer para vocês que não precisa ser técnico não para fazer a máquina bater sem água, gente. Não precisa ser técnico. Faz o seguinte. Olha aqui, essa aqui até ajuda a gente porque ela bate até com a tampa aberta. Isso é bom. Mas isso aí é um defeito. Sabe por que ela bate com a tampa aberta? Porque o pessoal que é dono dela, alguém, ou sei lá, talvez na oficina, né? Fizeram uma ligação direta aqui. Então dela não desliga nunca. Só no botão aqui ou neste. Então tá. Agora, para nós ver a máquina bater sem água, que é o que eu falei para vocês, meus amigos, que você também pode fazer ela bater sem água na sua casa, sua máquina. Pode ser Brastemp, Consul, Electrolux, qualquer uma, Miller, Vank, qualquer coisa. Você também pode fazer a sua máquina bater sem água. Mas como fazer isso? Abrimos a máquina, tudo bem? Vamos agora tirar a mangueira do pressostato, a mangueirinha de nível. Aqui costuma ser azul, né? Mas algumas tem de outras cores. Não se preocupe com a cor. Tira essa mangueirinha que está lá embaixo. É a única mangueirinha que desce daqui de cima, daqui dessa parte que está lá embaixo, tá? Que desce aqui da tampa fixa. É a mangueirinha do pressostato. Então você pega essa mangueirinha e assopra nela. Se a máquina estiver tudo bem, vai bater. Se tiver ruim, pode bater para um lado só. Ou pode não bater. Mas essa mangueirinha, quando você assopra, significa que você está fazendo como se a máquina estivesse cheia. Está simulando uma máquina cheia de água, tá? Pronta para lavar. Então vamos assoprar? 1, 2, no 3, tá? 1, 2. O 3 é a hora da batida. Escuta aí. Eu espero que vocês estejam ouvindo esse barulhinho. Tá fraco, não tá? Para você que não é técnico, esse barulhinho quer dizer o quê? Essa batida está fraca. Vamos colocar aqui num processo um pouco mais rápido, né? Vamos ver? Vamos colocar no D. Letra D. Ficou quieto. Vamos mais um pouquinho aqui. Vamos no E. Tudo bem, galera. A princípio me indica fio quebrado ou capacitor, talvez. Pode estar pifado, ter estourado, escapado. Algo assim. Então vamos fazer o seguinte. Vamos soltar a mangueirinha e vamos procurar o tal do capacitor. Beleza, galera? Vamos lá. Vamos achar o capacitor para nós poder mostrar para vocês. Vamos encontrar o capacitor. Porque tudo indica, quando faz assim, pode ser o capacitor. Pode ser o capacitor, pode ser um fio quebrado, né? Pode até ser a placa, mas é difícil, galera. Quando faz tom, parece que ela está fazendo os dois barulhos, né? Se estiver fazendo para um lado só, aí pode ser placa. Agora se estiver fazendo tom meio rápido, aí pode ser o capacitor. Pode ser o capacitor, pode ser outra coisa, por exemplo, um fio quebrado, né? O fio quebrado também faz esse tipo de barulho. Nós vamos ver se é capacitor ou se é fio. Deixa eu ver aqui, pessoal. Capacitor. Vou ter que deitar aqui debaixo
para nós poder ver melhor, senão não vamos ver. Olha, pessoal, sem querer confundir ninguém, mas eu estou achando que é o capacitor. Ele está muito escuro. Eu vou clarear aqui, pessoal, para ficar melhor para vocês poder ver, né? Que nem eu sei por enquanto o que está acontecendo. Olha aí, pessoal, tudo me indica aqui que é o capacitor, mas não tenho ainda certeza. Então, escuta aí o que o motor está fazendo. Então, pessoal, não temos nenhuma certeza, tá? Vocês estão vendo aqui. Por enquanto não temos certeza. Então, para nós descobrir se é o capacitor, vamos tirar um fio dele com ela ligada. Só tome cuidado aí quando for fazer isso. Use luva. Não deita no chão igual eu tô deitado aqui. Tudo isso é perigoso, tá? Olha aí, eu vou tirar os dois fios do capacitor e ela não deu nenhuma diferença. Olha aí. Tá, tinha os dois fios, tá aqui na minha mão, vocês estão vendo, né? Tudo bem? Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar este capacitor aqui. Aí, pessoal, agora eu vou colocar o outro fio do capacitor. Eu vou ligar esse capacitor aqui. Se for o capacitor, vai começar a bater aqui, ó. Vamos ver. Que pena que ela passou do processo, né? Vou deixar fora aqui e vou lá de novo. Vou colocar de novo para bater, para nós sair da dúvida. Se for o capacitor, vai bater. Eu vou só adiantar o processo aqui, galera, tá? Vocês me acompanham em tudo aí, tá? Beleza? Olha aqui, ó. Vou botar no lavar de volta, né? Aí. Vamos ver. Eu acho que passei do lavar, ficou no molho, né? Deve ser isso. Vou colocar no lavagem longa aqui. Aí tá no lavar. Tá, se for, como eu expliquei pra vocês, caso seja o capacitor, eu tô deitado no chão, tá, pessoal? Se for o capacitor, vai bater. Se não for, pode ser fio, né? Ó, galera, não deu nem um sinalzinho. Opa, deu. Olha aí, tá vendo? A força do capacitor. O capacitor funcionou, mas eu não gostei porque tá batendo só para um lado, olha aí. Tô chateado com a máquina. Então é a placa. Tirei da tomada, vou colocar na tomada de novo. Se o fio do capacitor, olha, ó, pessoal, não deu. Fiquei triste, pessoal, porque é a placa, tá? Vamos ver se esse fio não tem nenhum quebrado aqui. Não tem, né? Deu para entender que já não é mais assunto de placa. A não ser que tem um fio aqui no meio quebrado, né? Vou tirar o fio do capacitor. Vamos ver agora. Vou tirar a tomada de novo. Sempre repita todos esses testes aí quando você estiver querendo fazer alguma coisa com máquina, tá, pessoal? Tá, agora eu vou colocar no capacitor dela, no próprio dela. É, mas lá não dá sinal nenhum no dela. Agora vamos no outro aqui. Poderia estar quebrado. Galera, esse fio tá quebrado aqui dentro, ó.
Tomara que seja isso. Ó, pessoal, eu não queria pausar o vídeo, senão alguém vai pensar, será que ele tá fazendo mesmo? Então eu não vou pausar o vídeo, Só que eu não sei se vou conseguir filmar aqui, galera. Tá difícil o negócio. Vou tentar ver se vocês conseguem ver pelo menos o que eu tô fazendo aqui. Deixa eu ver se vocês estão conseguindo ver alguma coisa. Ah, tá assim, né? Tá vendo? Tá enxergando. Então agora eu vou descascar aqui, ó, essa pontinha. Tá, pessoal? Vou descascar aqui essa pontinha e vou colocar ali pra ver, quem sabe o negócio vai dar certo agora. Eu adoraria que não fosse problema na placa, mas parece que tá na placa. Porque o capacitor aqui tem tudo a ver com esse fio quebrado. Aqui no capacitor, com esse fio quebrado tem tudo a ver, pessoal. Agora, tem mais uma coisa. Aqui, eu vou colocar aqui, ó. Vou enfiar ele aqui. E daí eu coloco o plugzinho, pessoal, em cima dele aqui, ó. Plug dele mesmo, pra firmar, pra não ter... Quebrou dentro do plug o fio, abençoado. Aí, galera. Tá, se for o capacitor agora, não tem. Porque é possível ser o fio quebrado, pessoal. Só que agora eu vou deixar ela aqui e vou voltar lá. Porque eu tenho que ir lá em cima para vocês poderem ver. Eu preciso adiantar o processo lá porque ela parou de lavar. Porque ela parou de bater, porque ela passou lá em cima o programa, né? Você sabe, tem um tempinho, aí ela entra no molho. Agora eu vou lá mudar. Vou dar uma volta aqui, tá, pessoal? Desligado, agora mais um estralinho. Aí. Ela vai voltar a fazer aquele tom. Bom, galera, agora sim. Agora tem força, tem tudo. Só que uma coisa tem também que não tá certo. Tá batendo para um lado só. Essa parte é um pouco triste, mas a gente vai providenciar uma placa aí, pessoal. E na sequência eu vou mostrar para vocês. O capacitor realmente estava quebrado, era um fio quebrado, trouxe o problema. Agora se eu colocar no dela mesmo, lá provavelmente vai ter essa mesma força aqui. Vamos tirar daqui? Olha aí, já enfraqueceu. Agora eu vou colocar no dela mesmo. Vou colocar no capacitor dela, tá? Vocês vão ver aqui que o fio quebrado faz uma grande diferença. Olha aqui, galera, agora eu vou passar esse fiozinho lá. Você já vê que vai mudar a diferença do motor aqui, olha aqui, ó. A diferença é grande, tá? Mudou o barulho. Agora eu vou encostar lá, vocês vão ver. Olha lá. Até faísca, ó. Ele arranca mais forte o capacitor. Agora eu vou colocar ele. Não tenha medo, tá, pessoal? Isso aqui é normal, o capacitor faz isso mesmo. Essa é a descarga que dá no capacitor. Se você encostar a mão firme, não vai ter problema. Se encostar fraca, frouxa, vai levar choque. Só que a gente aqui trabalha com isso há muitos anos. Peço que vocês tenham cuidado e não se machuquem. Agora eu vou colocar o plugzinho para firmar ali, só para não deixar. Porque vou ter que mostrar para vocês, talvez tudo em um outro vídeo, porque está batendo só para um lado, pessoal. Tá ok, pessoal? Muito obrigado. Então deixa seu like se você gostou aí, ó. Explicações excelentes para você que quer ser técnico ou até consertar sua própria máquina, tudo bem? O capacitor tinha problema com o fio quebrado. Agora vamos ter que mostrar no próximo vídeo como fazer essa máquina parar de bater para um lado só, desse jeito aqui, ó. Tá indo só para um lado, pode ver. Ela tem que ir tum, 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 mas ela não tá fazendo, tá fazendo tum, tum, é assim, tá? Então bate para um lado só, vocês podem ver claramente, perfeitamente, só para um lado, tá? Então, pessoal, no próximo vídeo estarei mostrando como fazer bater para os dois lados, tá ok, pessoal? Para lavar certo, que tá lavando errado por enquanto, tá ok? Até o próximo, então, muito obrigado, um abraço para vocês e que Deus abençoe. Se inscreva no canal, não esqueça de dar um likezinho.